Campos do Jordão 2014. Começando o nosso programa de hoje, com o sol aberto em Campos do Jordão, exatamente na abertura da temporada. E eu quero convidá-los para que vocês me acompanhem a partir de hoje. Nós estaremos cobrindo todos os acontecimentos aqui de Campos do Jordão, que é um dos momentos brasileiros mais importantes do seu inverno, coincidindo com a Copa do Mundo. Todo mundo não abandonou Campos por causa da Copa, muito pelo contrário, comemora aqui as vitórias, torce por aqui, fica por aqui. Vejam Campos do Jordão como está agitada neste inverno de 2014. Viram só? Mas esse ano nós temos uma coisa muito especial que envolve o nosso programa. E eu quero a sua participação. Como é que foi que aconteceu? O grupo Tabu, que tem o comando do Mário Levi e do Roberto Sasso, nos propuseram fazer um espaço que fosse o espaço do nosso programa. Nós sempre tivemos, historicamente, um espaço em Campos do Jordão. Desta feita, nós novamente voltamos a ter esse espaço, mas de uma forma toda diferente, de uma forma muito bem idealizada. O Grupo Tabu, o Mário Levi, o Roberto Sasso, fizeram a Casa Amauri, que é a casa deste programa. Dá pra gente mostrar? Aí está a Casa Amauri, que é uma casa que une vários ambientes. Tem um lounge, tem o espaço arena para a transmissão dos jogos da Copa do Mundo, tem o Boteco Chique, vamos ter shows, vamos ter, enfim, tudo que você possa imaginar em termos de entretenimento vai rolar dentro da casa que leva o nome do nosso programa. É uma parceria que eu estou muito feliz porque a casa ficou linda, linda, linda. Dê uma espiada e ela vai atravessar toda a temporada de inverno de Campos do Jordão. Bem, nesse momento está acontecendo uma feijoada aqui no hotel La Villette, que é um dos mais qualificados de Campos do Jordão. Daqui a pouquinho eu vou falar um pouquinho desse hotel maravilhoso. Está acontecendo uma feijoada que celebra a abertura oficial da casa do nosso programa. Olha só, quanta gente bonita! Esta feijoada abre a temporada de inverno de Campos do Jordão. É uma feijoada tradicional que já acontece há 5 anos e desta feita ela celebra a abertura do espaço do nosso programa. Quero convidá-los para que me acompanhe a partir de hoje, para vocês espiarem tudinho o que está acontecendo em Campos do Jordão. Luiz, parabéns. Olha, quem não conhece, eu quero que conheça agora, Luiz Rosetti, que é o dono do Chateau La Villette, onde está rolando essa feijoada que, de uma certa forma, grifa a abertura do espaço do nosso programa aqui em Campos do Jordão. O Chateau La Villette já tem 15 anos. Isso, tem 15 anos. Nós começamos isso aqui, era a nossa residência, né? Era a residência da sua família? Isso, com meu pai e da minha mãe. Daí eles resolveram, minha mãe resolveu montar a pousada há 15 anos. E de 5 anos para cá, eu que toco o negócio. E essa feijoada nós começamos fazendo, marcando a abertura da temporada. E virou uma tradição, todo ano tem. E agora com vocês ficou ainda melhor ainda, né? Ô Luiz, quantas suítes você tem aqui no La Villette? Inicialmente eram 12 suítes, esse ano, ano passado eu inaugurei mais 3 suítes novas. São todas suítes com o padrão de suíte presidencial. Inclusive uma delas tem mais de 100 metros quadrados. Que eu acredito que seja o que tenha melhor em termos de hospedagem em Campos do Jordão. É muito legal, é muito legal. Agora conte um pouquinho a história. Seus pais moravam aqui, em que período? Meus pais vieram para cá quando meu pai se aposentou. Ele era do Banco Central, quando se aposentou, resolveu vir para Campos do Jordão e eu fui praticamente criado. Como é o nome do seu pai? Luiz Rosetti. Bom, vocês viram pelas imagens, é muito legal. É tão legal que a pousada, que o hotel, ele foi incluso no roteiro do Charme de Campos do Jordão. Tem o roteiro do Charme que os órgãos oficiais recomendam e o La Villette está incluso
no roteiro do Charme. O que significa isso? Você deixar todo mundo visitar? Não. Sim, algumas pessoas, sim. Algumas pessoas. O roteiro do Charme tem... Nós entramos com, no terceiro ano de, do La Villette, já entramos para o roteiro do Charme. São aproximadamente 50 hotéis no Brasil inteiro, todos com padrão de qualidade muito bom. E uma série de outros standards que tem que ter como requisito para participar do roteiro. E dentro do roteiro existe uma classificação e o La Villette está entre os 5 hotéis com pedra esmeralda do roteiro do Charme, ou seja, no Brasil. Dá para mostrar a minha suíte? Para todo mundo ficar com inveja? Sim. Para todo mundo ficar com inveja! Brincadeirinha, brincadeirinha. Luiz Rosetti, parabéns. Obrigado, La Villette, a feijoada. Olha, a feijoada tem uma atração especial, Priscila Couto e a sua banda. Nós vimos a tua passagem de som, maravilhosa, Priscila. Fala sério. Pô, se você tá falando na passagem, então é sinal que tá bem passado, né? O pessoal do ferro, o pessoal chique. Esse CD, você, esse CD você lançou ano passado? Isso, ano passado. Aqui, ó. A Moda Brasileira, Priscila Couto. E me parece que você tá dedicando... Sim. Parte da renda da venda do CD para... O GAC. O GAC. O GAC é o Grupo de Apoio à Criança com Câncer, São José dos Campos, né? Que é assistida, uma entidade que é assistida por vários patrocinadores, né? Uma entidade que eu escolhi porque, na verdade, depois aconteceu um outro episódio com câncer na família, mas foi antes, então... Na sua família? Isso, na minha família. Na sua família? Isso, foi depois, mas ainda continuo fazendo esse projeto e a gente ajuda um pouquinho, né? Um pouquinho daqui. Problema, problema debelado? Sim. Problema debelado da tua família? É. Não quer falar disso? Agora não. Hoje é dia de alegria. Sim, aqui em Campos do Jordão. Posso te pedir uma música? Por favor. Aqui eu vi na passagem de som. A festa. A festa. Pode Vamos ser? Pra lá, fazer a festa. Amaury, obrigada. Você vai pro palco agora? Agora, já. Especialmente pra vocês, direto de Campos do Jordão, aqui do La Villette. E o som que a galera canta vai querer a expulsação. Balanço é que tem mano, a temenda testa. Das da Marte na vila, dobra a esquina. Mano, olha que coxa mais linda, a micro saia da menina. Nossa bunda vai tocar. Quero ver você sambar. Olha, um evento como esse, não podia faltar o Nelson Miranda. Agito na TV. Bom, muito melhor do que ele. Sai fora, Nelson. São elas. As gatas do Nelson. São muito bonitas. Obrigada. O Nelson tem tratado vocês bem? Muito. Muito bem? Muito bem. Bom salário? Tá cuidando bem da gente. Salário? Tá, muito bom. Amaury, prazer você aqui em Campos. Você tinha fugido do inverno? O que que tá acontecendo? Não. Não tinha fugido do inverno. É. Eu dei um time, porque eu acho que as coisas repetitivas, as pessoas acabam se enjoando. É verdade. Aí a gente dá um time e volta com força total. É o que está acontecendo esse ano. E eu tenho o prazer em encontrá-lo aqui, maravilha, fazendo essa cobertura. Adoro o Campos do Inverno, mas só fica mais gostoso quando você está aqui. E aí, como é que vai ser o Nelson Miranda, Agito na TV, em Campos? Essa temporada a gente trouxe as novas gatas do Agito para esquentar o inverno, né? Uma por uma. Vamos lá, Jaqueline, mais conhecida como Jaque, Renatinha, Dai e Dani. A Dani... Você vai com o microfone e ela só fala, adoro. Ela só fala, é o bordão dela, adoro. Olha como ela veio chiquérrima. Você adora? Eu adoro. Amo. Amo? Adoro. Campos do Jordão, é só alegria. Só alegria! Aqui só tem gente antenada. O Edmar Moco e a Cristiane Takahashi. Takahashi? Você é japonesa? Sou. Deixa eu ver. Abre o olho.
Não consegue. Eu falei que só tem gente antenada, porque o Edmar e a Cristiane são sócios e vão lançar um sorvete de proteína. Isso, Whey Ever. Whey Ever. Um sorvete de proteína com zero açúcar, zero gorduras, fibras, sem conservantes, totalmente natureba. Fala, Edmar, onde você buscou essa ideia? Na realidade, essa ideia ela surgiu, nós estávamos saindo da academia e deu vontade de comer algo gordo, né? Só que, pô, o quê? Gordo que não fizesse mal, né? E aí eu virei para ela, eu falei, olha, tem aquele brigadeirinho, né? Vamos comer um brigadeirinho de proteína. Ela falou, pô, não, vamos ver um sorvete. Vai ser um palito ou não? Vai ser palito, vai ser palito. Vai ser palito. Vai ser massa também? Sim, depois vai ter massa, mas inicialmente... E onde é que vocês vão lançar primeiro? Ah, o lançamento ele vai ser na frutaria, oficial na frutaria, né? E inicialmente elas vão estar no Mundo Verde, né? Em alguns pontos no Mundo Verde, na Bodytech, nas academias Bodytech, na Competition, Reebok. Reebok, tudo bem. Boa sorte pro produto Whey Ever, Edmar e Cristiane. Olha, vou começar com a Sofia Marques. Tudo bem, Sofia? Tudo ótimo. Tá ótimo aqui, não é? Uma delícia, Mauri. Olha, eu vou perguntar para as pessoas deste nosso encontro, afinal de contas, quais são as coisas que elas consideram no inverno? Campos do Jordão caracteriza o inverno brasileiro. O que é que te chama para o inverno? Ai, fondue e vinho. Fondue e vinho. Só? Ai, dormi agarradinho. Ah! Vamos saber das pessoas. O inverno. O que elas consideram, especialmente no inverno? Amauri, inverno tem a ver com um bom vinho e um bom namorado. Não precisa de mais nada. Eu acho que inverno precisa de chocolate quente e Campos do Jordão. Gastronomia, vestimenta. As pessoas ficam mais elegantes. Eu acho que é um tempo de harmonia, onde as pessoas ficam mais próximas também. É perfeito. Ficar no aconchego da casa... com uma lareira, com a família, com todos reunidos, com os amigos. E ainda, né, Mauri, como a gente gosta, pode jogar uma tranca mais tarde. Eu, como nasci no inverno, na véspera de São João, então para mim o inverno é maravilhoso sempre, né? Mário Levi, qual cachecol é mais bonito? Deixa eu ver, fazer uma comparação. É uma olhada. O seu, né? Acho que é o meu. Eu também acho que é o Obrigado. Seu. Obrigado. Olha, eu já falei do Mário Levi, já falei do Roberto Sasso, lá na Feijoada. Agora nós estamos aqui no centrinho de Capivari, em Campos do Jordão, onde o Grupo Tabu, que tem o comando do Mário e do Roberto, estão inaugurando, em parceria com o nosso programa... a casa que leva o nome e o logo do nosso programa. Muito legal. Eu estou muito feliz, já entrei, já vi, vou levar os telespectadores agora comigo para conhecerem. E eu quero que vocês me falem um pouquinho do Grupo Tabu. Tudo bem, Mário? Tudo bem, tudo ótimo. Prazer receber você aqui dentro. Muito obrigado. Seguinte, Grupo Tabu... Eu não vou sair daqui. Espero que não, viu? O Grupo Tabu é um grupo que existe há 9 anos. É um grupo que trabalha no mercado de marketing e comunicação. Nós temos hoje em dia 7 casas e casas de projetos proprietários. Entendi. Um desses projetos proprietários é a Casa Mauri Júnior, que você está aqui com todo prazer encapando isso aqui, né? Olha aqui, o Mário e o Roberto nos procuraram e disseram, vamos fazer um projeto pontual em Campos do Jordão, um projeto que seja tão legal, tão agitado, tão interessante, tão instigante, que possa se repetir
em outros momentos, em outras ocasiões, em outras cidades, não é? E eu falei para o Roberto, Roberto, legal, me mostraram o projeto, topei, houve uma aderência imediata de empresas importantes que estão patrocinando. Nós temos, por tradição, sempre um ponto em Campos do Jordão. Desta feita é a casa que leva o nome do nosso programa. Parabéns, Roberto. Obrigado, Amaury. Obrigado pela oportunidade de estar com a gente nesse projeto. E é verdade, a gente quer transformar num projeto itinerante e a gente vai girar o Brasil com ele, se Deus quiser. Olha aqui, tem um monte de ambientes aí. Vamos deixar de falar aqui e vamos entrar, vamos levar eles conosco? Vai. Venha conhecer, direto de Campos do Jordão, início da temporada de inverno, a casa do nosso programa. A casa através da qual e de onde nós vamos fazer os reportes para todo o Brasil da temporada mais agitada do inverno brasileiro. Legal, esse é o corredor de entrada, é isso, Roberto? Isso, esse é um dos maiores tchans da casa, né? Esse corredor infinito de entrada, muito bonito. Espelhado, espelhado! As mulheres ficam se olhando e os homens também. E aí a gente vai entrando. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Aqui o que é? Uma portaria? Aqui é uma recepção. Uma recepção. Isso. Só para dizer boa noite. Isso, aqui tem N ações, aqui é o check-in da Visa porque também. Não, porque não paga nada para entrar. Não, paga nada. Essa é a filosofia do negócio. Essa é a filosofia do negócio. E nós temos aqui drinks, nós temos aqui appetizers para as pessoas, para recebê-las. Nós temos aqui, o que mais, Roberto? Tem uma carta de coquetéis bem elaborados pela Bacardi. A gente tem a linha de prosecco, a gente tem os petiscos energéticos, o lançamento de um energético nacionalmente aqui com a gente, o Energético Ed. Vamos conhecer o resto da casa. Tem boa música também, vai botando boa música, tem boa música. Olha eu aqui, olha eu aqui, olha a Ed aqui, olha eu aqui de novo. Estou muito feliz, está muito bonito. Está muito bonito, está muito bonito. Nós temos aqui telões pela casa toda para as pessoas não perderem as partidas. Claro, Copa do Mundo, grande momento, Brasil. E a gente colocou dois telões, uma na área da Visa e uma aqui no Boteco Chique. E dois televisores no lounge do Amaury para todo mundo ficar ligado na Copa, né? E aqui onde nós estamos? Aqui, onde nós estamos aqui? Aqui nós estamos no Boteco Chique. O Boteco Chique? Isso. Esse é o Boteco Chique. Exatamente. Aqui é o primeiro ambiente da casa, onde a gente preza pela música popular brasileira, os jogos da Copa e uma ambientação toda característica. Nós teremos música ao vivo, shows? Teremos música ao vivo, uma programação bem bacana, bem diversificada, alguns convidados. Claro que eu estou sabendo de tudo. Eu estou provocando o Mário Levy e o Roberto Sasso para eles falarem. Olha o lounge, coloca o lounge no ar. O lounge ficou muito bonito. Realmente, o lounge ele tem uma proposta de sala de estar, que essa proposta é aconchegante para que você possa receber os amigos, as pessoas, todo mundo que a gente quer estar com a gente nesse projeto maravilhoso, né? Parabéns, Mário. Obrigado. Parabéns, Roberto. Obrigado, Amaury. Parabéns para nós. Parceria que está nascendo em Campos do Jordão e com toda a pinta de ser muito duradoura. Agora, conheçam, através das imagens, que é muito melhor, a casa Amaury Júnior, a casa do nosso programa, aqui, abrindo a temporada de Campos do Jordão. Vamos explicar melhor, Mário e Beto, vamos explicar melhor. Eu falei que o acesso à casa é liberado, mas tem um detalhe, senão eles vão me matar, se eu não der essa informação precisa. Fala para eles, Beto. A casa, o acesso à casa, Amaury, ela é feita com convidados VIP e clientes Visa Infinite e Platinum que consumirem na região R$ 300,
Os comprovantes são trocados aqui na própria Casa Mauri por um par de convites. Vai no restaurante, gasta R$300, traz o comprovante aqui, entrou. Traz. Vai no comércio, compra as suas malhas, esse comércio exuberante de Campos do Jordão, aí traz para cá e troca pelo convite para poder ter acesso. Exatamente, aqui na porta da Casa Mauri, você tem ali o balcão Visa, você troca esse cupom pelo ingresso da casa e entra. Presentão da Visa, presentão da Visa, entenderam? A Mauri, tem mais uma coisa. Essa semana, dia 28, nós teremos o dia exclusivo da Visa, que é o Visa Day, que a casa, nesse dia, vai ser aberta às 11 da manhã, porque teremos o Jogo do Brasil, claro, e pós-Jogo do Brasil, show com o cantor latino, uma festa open bar, open food. Os ingressos estão vendidos apenas para 500 pessoas, R$200 homem, 100 mulher, festa fechada Visa Day. Visa Day, vai tudo acontecer aqui. Olha a notícia, Léo Maia, filho de Tim Maia, todo mundo sabe, tá aqui em Campos do Jordão, tá me contando, tá em estúdio gravando o seu próximo CD. Que legal. Pô, maravilha. Vim de um disco chamado Sopro do Dragão, duas músicas em novelas da Rede Globo, uma música em primeiro lugar nas rádios de MPB, que eu faço parte. Tá bem, graças a Deus, estamos indo bem, a carreira tá indo bem. Léo, vem cá, você toca violão desde os 7 anos, desde não é? Desde os 7. Desde os 7. É. E me conta um pouco da influência decisiva do teu pai, do Tim. Eu tenho saudades do Tim, porque você sabe que ele era uma espécie de um ombudsman desse programa. Ligava todo dia de manhã e dizia: não gostei do programa de ontem, achei uma porcaria aquela entrevista, mas aquela outra ficou legal. Fazia isso espontaneamente e nos ajudava bastante. Só que ele ligava às 7 da manhã, o programa entrava meia-noite, 7 da manhã, não é, Cacá? 7 da manhã. Mas isso sempre tinha um de plantão lá. Alguém vai estar de plantão porque o Tim vai ligar. E ligava. Isso era muito legal. Não, eu nunca contei isso pra eles. Meu pai adorava seu programa. A gente assistia em casa à noite, pô, comendo sorvete com bolo. E ele te ensinando coisas? Pô, eu aprendi a tocar violão aos 7 anos de idade com meu pai. Foi aí que eu comecei. Eu, na verdade, a música veio no lance do trabalho, né? Porque meu pai é tijucano, vem da Zona Norte, origem humilde. Então meu pai queria me ensinar o trabalho desde criança. Então eu comecei afinando instrumento, trocando corda, servindo cafezinho, varrendo o lance do ensaio, comprando lanche. E aí a banda toda me pegou com carinho e começou a me ensinar música. Eu aprendi com a banda Vitória Régia, eu aprendi a cantar pegada de microfone, passando voz pro meu pai. Nossa, eu trabalhei muito, cara, trabalhei muito, assim. Agora, você tá emplacando coisas ótimas, hein? Não, novela, etc. Graças a Deus, meu último disco, botei uma na novela das 8, outra música na Malhação. O Wildon me deu uma música de presente inédita chamada Revanche. Eu fiquei em primeiro lugar, durante 4, 6 meses. Enfim, cara, foi um ano bom pra mim, foi um ano muito bom. E esse ano vem com um disco novo, uma gravadora nova, coisas bacanas, empresário. Qual é a gravadora nova? Pô, é uma multinacional aí, tem medo de falar e da zica, tá ligado? Tem medo de falar e da zica. Assina, vem me contar. Pô, vem sim, Mauri. Pô, obrigado sempre por essa força aí na minha carreira. Obrigado. Léo Maia, Léo Maia. Quando ele chegar, os sinos vão tocar, os pés vão flutuar, a boca vai secar, a terra de tremer, pássaros cantar, amor, amor. Pode vir do mar, da terra ou do ar, das asas do avião, da mesa de um bar. Promessa de verão, os beijos de um beija-flor, oh flor. Olha, eu tô muito feliz porque o Nelson Maximino, com a sua Delma, tudo bem, Delma? Eles estão aqui visitando a casa do programa. Ele é chefe de gabinete da prefeitura de Campos do Jordão. O prefeito Fred hoje está muito ocupado. Muito, muito ocupado. Um belo de aniversário das filhas, está lá comemorando. O Fred tem que vir aqui. Mauri, em primeiro lugar, parabenizar
realmente uma casa maravilhosa. E como é bom, Campo Jordão, ter você de volta aqui, que eu acho que não existe uma outra pessoa, um outro programa que divulga Campo Jordão tão bem como você. Obrigado, faço isso com muito prazer. Trago aqui o abraço do Fred, hoje é um dia especial para eles, é o aniversário da Pia. O Fred é tão econômico, Mauri, que as duas filhas dele fazem aniversário no mesmo dia. A Pietra e a Valentina. São 8 anos, estou até sabendo. E 6 anos. Exatamente, 8 a Pietra e 6 anos a Valentina. Mas não nasceram no mesmo dia. Não, no mesmo dia não, tem diferença. Ele que é econômico, que faz a festa de uma vez só. Exatamente, exatamente. Ô Nelson, como é que tá? Tá tudo bem? Tá correndo a temporada que começa e tá correndo de acordo com as expectativas da prefeitura? Mauri, trabalhamos muito nesse 1 ano e meio de governo. Realmente, acima de tudo, de recuperar a cidade do ponto de vista físico, foi muito um trabalho muito grande para recuperar a credibilidade da cidade. Haja vista que muitas empresas, muitos investimentos ficaram fora devido a outros problemas de gestões passadas. Então, realmente, é um trabalho que a gente está fazendo há 1 ano e meio. A gente viaja 2, 3 vezes por semana para São Paulo. O governo do estado de São Paulo, através do governador Geraldo Alckmin, tem sido extremamente parceiro, tem ajudado demais a nossa administração. Então, esse é um trabalho que a gente trabalha aí na base de 12, 14, 15 horas para realmente deixar a cidade para o turista e, obviamente, para o morador. Um abraço do Fred, Nelson. Delma, volte mais aqui. Obrigada. Nelson Maximino, que é o chefe de gabinete da Prefeitura de Campos, é muito mais do que isso. Ele bota toda a sua energia a favor de Campos do Jordão. Sorte do prefeito Fred. Falar para vocês uma coisa, aqui na casa do programa em Campos do Jordão, o Silvio Ronda e a Silvia Ronda, marido e mulher, eles estão apresentando um produto que foi lançado só há 8 meses no mercado e é um produto genuinamente brasileiro, Et, que é um energético maravilhoso, viva! Todo sucesso do mundo para o produto. Et quer dizer no limite, limite, limite. Limite. Então, o que nós queremos é que as pessoas que consomem o produto vivam no limite. Living on the edge. São profissionais, esportistas, jovens que vivam no limite, no trabalho, no esporte, na vida. Que estejam procurando um produto de qualidade. Bom, então, quem está escolhendo o Et? Ficou linda, linda, linda. Olha só, ficou muito bonita. E mais importante, muito leve. As mulheres vão gostar muito. Adorar, porque tem apenas 60 calorias. Apenas 60 calorias. Dá para tomar tranquilamente, sem se preocupar com as calorias, com engordar ou não. A mulherada está sempre de dieta, né? Então... O que nós queremos é sair do lugar comum. Então, nós queremos que o pessoal tenha condições de tomar um energético puro. Então, nossa fórmula ela é uma fórmula suave, onde que você tem condições de tomar puro. Que não fica aquele gosto amargo, residual na boca, né? Que tem, a gente sabe, os clientes falam disso. Uma coisa importante, o nosso energético é o único que dá para misturar com champanhe, fazer um drink bem suave. Olha, eu tô vendo aqui a Adriane Galisteu, bota no ar. Ela foi a mestre de cerimônias na apresentação, no lançamento, lançamento da marca Et no mercado. Sim. Muito legal. Exatamente. O lançamento foi em 7 de novembro, em Curitiba, onde nós escolhemos a Adriane Galisteu porque ela é uma pessoa elegante, era uma pessoa que nós que se identificasse com a nossa marca. E ela tem tudo a ver com o Et. E vive no limite. Vivendo no limite. Viva, Et! Sucesso pro produto. Parabéns, Renato Gurevich. Parabéns ao Reinaldo Rosenberg. Parabéns. Deixa eu contar para vocês. A casa aqui inteirinha foi feita por eles, pela RRG
construtor. Tem quantos anos a RRG? A gente já tem 16 anos. 16 anos? 16 anos muito bem vividos. Bem vividos? Haja vista que vividos com velocidade, porque em 30 dias aqui estava prontinho, fizeram tudo em 30 dias, com um capricho, bota mais um pouco no ar, os ambientes da casa, olha que maravilha. Parabéns, Renato. Muito obrigado, a gente fez com muito carinho, a gente é, nosso DNA é fazer sempre com qualidade, fazer com rapidez, planejamento. Vai ter que mexer mais ainda, hein, Reinaldo? Que vem vindo novos patrocinadores. Sempre, a gente pode mexer, não tem problema nenhum. Não, a gente... me fala isso, não me fala isso, vai mexer de novo. Que for necessário para agradar. A RRG Construtora está sediada em São Paulo. Em São Paulo. E distribui os seus serviços pelo Brasil todo. Pelo Brasil todo. O que vocês estão fazendo mais hoje, Reinaldo? A gente se concentra basicamente em duas áreas. Uma área que é casas de altíssimo padrão, casas top de linha, muito legal, acabamentos muito bacana. E uma outra área que a gente tem, que é de incorporação de empreendimentos. Empreendimentos de altíssimo padrão de qualidade, sempre nas melhores localizações de São Paulo, principalmente do estado de São Paulo. Renato, nunca deu briga aqui? Nunca. Jamais? Nunca, a gente se ama. Muito obrigado e parabéns. RRG Construtora, só posso recomendar. Olha a casa do programa, aqui em Campos do Jordão, parceria com quem? Com Milo. Mário Levi, Roberto Sasso, legal, hein? Entre os muitos patrocinadores, a nossa parceira Milo. Com certeza, a Milo, além de ser uma grande parceira, ela realmente arrebentou com todos esses móveis sob medida. A casa está toda decorada com essa marcenaria especial. A Milo foi incrível. Os bares, Milo, maravilhoso. Me diga, Roberto, a Milo fez os móveis sob medida para a casa. Exatamente, fez toda essa parte de marcenaria, em destaque aqui a área do Boteco Chique, ficou muito bacana, tem uma linha muito bonita mesmo. Mobiliário sob medida e com inspiração em Milão, muito legal. Pensando em comprar um carro da Kia Motors? Se você tiver, e é uma ótima ideia, faça agora, porque se você comprar um carro zero quilômetro em qualquer concessionária do Brasil, você vai concorrer a 2 ingressos para a finalíssima da Copa do Mundo no Maracanã. Não é legal? Se estiver pensando, faça agora. Mais informações, entre no site da Kia Motors, que está aparecendo aqui no pé do nosso vídeo.